Saudações pessoal, beleza? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de mais um exercício de química. Esse é um exercício da Unicamp. A fórmula geral dos hidrocarbonetos de cadeia aberta que contém uma dupla ligação é CnH2n. A gente está falando aqui então de alcenos, tá? E são conhecidos por alquenos ou alcenos. Então, beleza, alquenos ou alcenos. Letra A. Escreva a fórmula estrutural e dê o nome do segundo composto da série. Quando ele fala assim, do segundo composto da série, ele quer dizer assim: o primeiro composto seria o alceno mais simples que tem, que no caso é o eteno, né, com dois carbonos. A gente precisa ter pelo menos dois átomos de carbono para poder colocar uma dupla ligação entre eles, tá? Esse daqui, ó, é o eteno. Ele é o mais simples da série. Agora, o segundo mais simples é com três carbonos, né? Então, a gente teria aqui o propeno. No caso do propeno, a gente não precisa localizar a dupla ligação, tá? Só quando tiver mais do que três carbonos aí, a gente precisaria fazer essa localização aí. Então, a letra A, basicamente, é isso daqui, ó. Falar, eu coloquei a fórmula estrutural, né? Fórmula estrutural. E eu coloquei o nome dele aí, beleza? E não precisa fazer a localização, falar, ah, é um propeno. Não existe isso nesse caso, tá? Professor, se eu colocar um propeno, tá errado? Tá, tá errado. Não pode fazer isso, não. É porque se você colocar um propeno, ó, pensa assim, se eu colocasse essa dupla desse outro lado aqui, como que chamaria? Um propeno. Então, chamaria a mesma coisa, tá, pessoal? Então, desculpa, eu falei um propeno. Chamaria propeno também. Porque não há ambiguidade, você não coloca a numeração, tá? Para dupla ligação. Você não precisa fazer isso, não, tá bom? Letra B, vamos lá. Escreva as fórmulas estruturais dos pentenos de cadeia linear não ramificada. Então, vamos lá. Eu vou marcar aqui porque às vezes eu esqueço. É não ramificada, são os pentenos, cadeia linear, tá? Linear. Então vamos lá, ó. Quais são esses compostos, né? Letra B, a gente poderia colocar aqui. Se é um penteno, ele pode ser CH2, tem uma dupla. Aí a gente coloca carbono, 1, 2, 3. Eu já coloquei 4, né? 5. 5 carbonos aí. Aí, colocar um CH3 aqui, CH2 aqui, CH2 aqui e CH aqui. Agora, olha só. Se eu tiro essa dupla daqui e eu coloco ela aqui, eu montei um outro composto, certo? Certo. Só que se eu tirar daqui agora, observe, e colocar aqui, na verdade, vai ser o mesmo composto do que eu tinha aqui. Só que eu vou estar invertendo a molécula. Então, não vai pensando, ah, eu tiro a dupla dessa posição aqui, ó. Vamos colocar aqui uma setinha. Eita, setinha difícil de fazer. Depois eu vou colocar a dupla aqui, depois eu vou tirar daqui, vou colocar aqui, depois eu vou tirar daqui. Não, não faça isso não. Tá, ó. O que você fizer deste lado e depois você for fazer desse lado, vai ser a mesma coisa. Tá? Você só vai estar com a molécula invertida. Se eu inverter a molécula, eu vou notar que é realmente a mesma molécula. Então, toma muito cuidado com isso, tá? Então, ó, daqui a gente pode pôr a dupla aqui. Isso daí, beleza. Então, vamos lá. Essa cadeia, observem que ela não é ramificada, tá? É uma cadeia que está insaturada aí com a nossa dupla ligação. Então, vamos colocar aqui agora uma segunda forma que a gente teria. A dupla ficaria aqui. Beleza, e o CH3 aqui. Aí eu tenho um hidrogênio aqui, tenho um hidrogênio para cá e tenho um CH3 aqui. Ah, professor, então essas são as únicas formas que dá para fazer, não é? Na verdade, não, por causa da isomeria, né? Aqui, ó, dá para a gente fazer isomeria cis-trans. Olha só, isso daqui, tá, os dois hidrogênios para baixo, eu posso chamar isso daqui de cis. E eu posso fazer a trans dele, né? Claro que nessa forma que eu estou representando, não parece que é cis-trans, né? Mas assim, ó, a outra estrutura dele seria essa daqui. Eu colocar um hidrogênio para cima, aí carbono dupla,
carbono. E aqui eu coloco CH2 e CH3, né? CH2 e CH3. E aqui eu vou colocar o hidrogênio para baixo. E um CH3 aqui embaixo. É a mesma estrutura, só que ó, eu coloquei ó, esse CH3 aqui. Agora eu coloco ele embaixo. E esse hidrogênio eu inverti e coloquei ele em cima. Como o outro hidrogênio continua lá embaixo, ó, os hidrogênios estão em posições na transversal um em relação ao outro aqui e eles são iguais. A gente diz que essa daqui é a posição trans que a gente tem e essa daqui é a posição cis. O jeito melhor de representar essa posição cis aqui, ó, para ficar mais claro o que a gente está fazendo, era a gente representar igual, né? Representar assim, ó. A geometria correta é os dois hidrogênios aqui embaixo, tá? O CH3 aqui em cima e CH2, que é esse daqui, ó, tá? E o CH3 aqui logo depois. Observem, essa estrutura que eu estou desenhando aqui, que é a cis, tá? Ela é a estrutura que já está aqui em cima. Só deixei ela melhor representada ali embaixo. Então a gente tem três estruturas. A trans, a cis e uma outra que eu coloquei assim, ó, a primeira estrutura, que não tem isomeria cis-trans, né? Porque esse carbono está ligado a dois substituintes que são iguais, né? São os dois hidrogênios. Então não pode fazer isomeria do tipo cis-trans. Observe, o exercício nem falava sobre isomeria. Ele falava, ó, escreva as formas estruturais dos pentenos de cadeias lineares não ramificadas. Só que se for para me escrever todas, né? Então são essas três. E aí muito cuidado com duas coisas. Uma é de sair achando que você pode ficar trocando a dupla de posição em qualquer parte aí e não notar que essa molécula roda. E a outra é de que a isomeria apareceu aqui no meio desse exercício sem que o exercício nem sequer citasse, eu falasse sobre isomeria, tá bom? Então tem que ficar atento com essas coisas aí. Bom, pessoal, basicamente é isso daí. Essa foi a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que vocês tenham gostado. Caso tenham gostado, não esqueçam de deixar o like nesse vídeo, o gostei do vídeo, porque isso ajuda e muito, tá, no crescimento do canal. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Se inscreva no Estuda Mais para receber as nossas novas atualizações, os nossos novos vídeos, beleza? Um forte abraço e a gente vai se encontrar numa próxima videoaula.